Yeah. Ain't show no love, feel no pain. Lord to me and everything. Right there first. I feel like everybody watching. Don't feed, everybody plotting. Keep seeing fake page in my comments. On the loud, on the jet with my partners. Street nigga, my respect, I like got here. Can't bitch eat a dick till her nose run. And she crying, used to ride on the donut. Now I'm flying, came from nothing but we up now. About time, waited so long to shit on. They say I ain't got no mom, my shit been gone. Keep a nasty little bitch and she stay tryna force. She gon' beg for my dick with the thumb in the butt. Take it out, eat it up, eat it up. Keep my niggas on go, they ain't going for nothing. Got a call from my uncle, ain't never gave nothing. Dropping nuts and he asked for some money. Gave me shit. Fuck was you and your brother, I was straight. Fuck was you. Don't scream loyalty, you don't know the meaning. Cause you don't. Used to call to my mama, feed daddy would be. No fuck, you got used to it. Salve rapaziada, mais uma gameplay aí pra vocês. Game de hoje foi na Operação contra Sniper, realizado na cidade de Cachoeirinha. Game muito top. Bom, a missão do game era resgatar uma chave que estava com um dos 3 snipers do campo. Ao resgatar a chave, tínhamos que acionar o míssil e fazer a proteção do míssil durante 1 hora, não deixando os inimigos vir e desativar o míssil, que assim terminaria o game. E bom rapaziada, antes de mais nada, já vai dando aquela porradona no like. Se não for inscrito no meu canal, se inscreve e bora pro game, que tá top demais. Ele tá deitado no meio do mato, safado. Vem. Tá de pneu, desviou. Tá de pneu aqui. Tira pra lá. Vou avançar agora, cuidado. Eu vou avançar lá. Peguei. Pegou, vem. Tá me dormindo. Bora avançar, vem. Valeu, meu. Mais aqui. Vamos ali. Chegamos juntos.
Eu juro que eu peguei esse cara, velho. Vem, o sniper tá aqui, pô. Vem, o sniper tá aqui. Tem que correr quando você pegar ele. Abaixa. E aí, nós temos que avançar junto aqui, velho. Ele tá aqui, ó. Nessa moitinha aqui, tá ligado? Ele matou um aí bem antes, tá? Vamos avançar. Sai da moitinha lá. Tá 12 horas aqui. Corre. Pegou. E outro aí, olha lá. Eles estão recuando, pega! Quem conquistou o míssil só defender. Não pode avançar não, é defesa. Agora é defesa. Agora é defesa. Defender para não desligar o míssil. É defesa, não é avanço. Peguei. Há 12 horas.
Vem, vem, vem. Vem. Peguei outro. Peguei outro lá. Peguei. Beleza. Peguei. Sai daí, garoto. Bora. Posso me dar ela pra trás, cara. Vai. Vou tentar avançar por aqui, bora. É nosso. O snap tá aí, viu? O snap tá aí. Eu peguei ele. Olha o carro de branco. Então, vira agachado aí mesmo, só vai ter que me canto. Galera, nesse momento aí o time inimigo tinha acabado de desativar o míssil e estava comemorando porque tinha ganhado a partida. Já vou pedindo desculpa a todos por ter posicionado mal a câmera e ficou muito baixo. Mas se você gostou do vídeo mesmo assim, dá uma porrada no like e tamo junto, galera.